A Prefeitura de São Paulo confirmou uma morte por meningite na cidade. A região leste da capital paulista enfrenta um surto da doença. A repórter Joyce Maffesoli tem as informações ao vivo. Boa noite, Joyce. Boa noite, Lacombe, Gabi, boa noite a todos. A mulher de 42 anos morreu em 2 de agosto, mas a confirmação de que foi por meningite saiu só agora. Segundo a Secretaria Municipal de Saúde, outros 4 casos foram registrados na região entre 16 de julho e 15 de setembro. Um deles é um bebê de 2 meses. Ainda de acordo com a Secretaria, um surto é considerado a partir de 3 casos. Como medida de controle, a Coordenadoria de Vigilância em Saúde está fornecendo medicamentos preventivos para pessoas próximas àqueles que foram diagnosticados com meningite, além de intensificar a vacinação. Moradores da Zona Leste com idade entre 3 meses e 64 anos devem procurar uma unidade básica de saúde para tomar a vacina. Até agora, 7.400 pessoas foram imunizadas. Só este ano, outros 2 surtos de meningite foram registrados na capital paulista. Ao todo, 4 pessoas morreram. De São Paulo, Joyce Maffesoli para o Rede TV News.